Olá, querido amigo e querida amiga que está assistindo essa série especial de comentários do livro Esperança Além da Crise. O objetivo desse projeto é fazer com que você possa interagir com essa excelente literatura e, através dessa interação, possa aguçar a sua vontade de ler o livro e, quem sabe, até ajudar a mobilizar um pequeno grupo, pode ser até por virtual, e buscar criar um movimento devocional durante 8 dias com os seus colegas do ambiente de trabalho, da sua família, da faculdade e até mesmo seus amigos da igreja. Esse livro foi escrito pelo pastor Mark Phelan, um grande conferencista conhecido mundialmente, autor de vários livros e um orador apreciado. Por mais de 40 anos, ele tem levado milhões de pessoas ao conhecimento da verdadeira esperança. Então, convido você a se tornar um missionário através da página impressa e buscar a esperança que vem além da crise. O nosso primeiro capítulo do livro tem como título Pandemias, Pestes e Profecias. Como você bem sabe, o nosso mundo tem passado por uma crise de proporções pandêmicas. Na página 6 do livro diz assim: como um raio, um vírus ágil assolou um país após o outro. O coronavírus mudou a vida como a conhecíamos. A Covid-19 é causada por uma cepa nova desse vírus. Durante o auge da pandemia, fronteiras internacionais se fecharam, as escolas suspenderam as aulas, as empresas orientaram os funcionários a trabalhar em regime home office, os restaurantes deixaram de abrir, cinemas, parques de diversões e outros locais de entretenimento também fecharam suas portas. O mundo inteiro pareceu consumido por um minúsculo vírus de fácil transmissão. Diante disso, ficamos com mais perguntas do que respostas. Muitos desses questionamentos giram em torno de temas religiosos, perguntas como: onde está Deus em meio a tudo isso? A Covid-19 é um juízo divino ou apenas um vírus aleatório que fugiu ao nosso controle? O que a Bíblia tem a dizer sobre pestes e pandemias? Trata-se de um sinal do fim? Você não deve se esquecer que há quase 2000 anos atrás, o próprio Cristo profetizou sobre o que iria acontecer antes da sua breve volta. Lá em Lucas, no capítulo 21, versículo 10 e 11, diz: então lhes disse: nação se levantará contra nação e reino contra reino. Haverá grandes terremotos, fomes e pestes em vários lugares e acontecimentos terríveis e grandes sinais provenientes do céu. Em seus ensinos, Jesus descreve os sinais de seu retorno à Terra. Entre eles, o Senhor menciona pestes devastadoras. Porém, é preciso evitar os dois extremos. Um deles é o fanatismo que grita: o coronavírus chegou, então Jesus deve voltar semana que vem, ou mês que vem, ou ano que vem. Há algumas pessoas que se alimentam de teorias fantasiosas e sensacionalistas. Amam marcações de data ou coisas do tipo. Por outro lado, devemos descartar o outro extremo, igualmente perigoso. Os que estão deste lado da moeda pensam que o vírus não tem relação alguma com os sinais dos últimos dias. Jesus predisse que haveria sinais dramáticos no mundo que prenunciariam seu retorno. Milhões de pessoas passam fome todos os anos. A Organização das Nações Unidas para Alimentação e Agricultura estima que quase 870 milhões de pessoas sofrem de subnutrição crônica. Isso representa 1 a cada 8 habitantes do planeta, ou cerca de 13% da população mundial. Enquanto isso, tsunamis, deslizamentos de terra, avalanches, tornados e erupções vulcânicas quebram todos os recordes anteriores de intensidade e efeitos desastrosos. Os prejuízos causados por danos climáticos todos os anos superam US$24 bilhões. É como se toda a natureza estivesse dizendo: Senhor, chegou sua hora de voltar para nos livrar. Jesus também predisse a rápida ascensão de pestes.
As pestes são epidemias que impactam países inteiros. Elas também podem ser categorizadas como doenças estranhas que destroem as nossas lavouras, poluentes que prejudicam o meio ambiente ou substâncias nocivas que contaminam o ar e a água. Sinal do fim? Isso quer dizer que o novo coronavírus que tem assolado o mundo é um sinal da volta de Cristo? Ele não se destaca isoladamente como um sinal do fim. No entanto, ao olhar para o quadro mais amplo, as pestes consistem em um dos múltiplos sinais de Jesus quando ele disse que isso aconteceria antes do seu retorno. Eventos como estes indicam que o tempo está esgotando e que estamos nos aproximando rapidamente do retorno de Cristo. O cenário está sendo montado para o clímax dos acontecimentos descritos nos livros proféticos de Daniel e Apocalipse. E tudo se cumprirá em breve. Diante a todo esse cenário, preciso lhe garantir que Deus não é o autor da doença. Você não deve se esquecer que o pecado é um intruso em nosso mundo. Ele invadiu o nosso planeta por meio de um ser angelical chamado Lúcifer. Esse anjo foi criado perfeito por Deus, porém ele se rebelou contra os princípios do governo divino no céu há milênios. Expulso de lá, estabeleceu-se em nosso mundo e a partir de então tem causado todo tipo de sofrimento e dor por aqui. Os seres criados por Deus foram dotados com liberdade de escolha. Sem essa característica, é impossível amar. Se o amor não existisse, a vida teria pouco ou nenhum significado. Felicidade genuína é resultado do amor. Porém, como foi criado livre, Lúcifer escolheu não amar. Preferiu o caminho do egoísmo e do mal. E esse mesmo anjo caído enganou Adão e Eva, assim como havia ludibriado um terço dos anjos do céu. A Bíblia chama o diabo de mentiroso e pai da mentira. O último livro da Bíblia, o Apocalipse, o descreve como aquele que engana o mundo todo. A primeira mentira de Satanás foi dizer que Deus não queria realmente dizer o que disse. Eva poderia comer da árvore do conhecimento do bem e do mal, pois ela certamente não morreria, contrariando assim o que Deus havia declarado. De acordo com a mentira da serpente, Eva poderia transgredir os mandamentos de Deus sem qualquer consequência grave. A primeira mulher da humanidade pensou que, se comesse da árvore, acessaria uma esfera mais elevada da existência. Satanás alegou que Deus era arbitrário, um tirano, autoritário, que não pensava no melhor para suas criaturas. Doenças e morte chegaram como quando Adão e Eva pecaram. Abriu-se, então, uma porta para as doenças, sofrimentos e enfermidades. Deus não quis que fosse assim. Em essência, o pecado é a separação de Deus. Afastados dele, ficamos desconectados da fonte suprema de vida e saúde. Vivemos em um mundo em rebelião contra Deus. Mas a grande notícia é o que está escrito em Lucas, capítulo 19, versículo 10. A Bíblia diz que o Filho do Homem veio para buscar e salvar o perdido. Uma vez que o salário do pecado é a morte e que todos pecaram e carecem da glória de Deus, Cristo veio resgatar este mundo perdido. Assim, Cristo é a esperança eficaz, e ao escrever o livro de Romanos, Paulo declarou que tudo o que no passado foi escrito para o nosso ensino foi escrito a fim de que, pela paciência e pela consolação das Escrituras, tenhamos esperança. O apóstolo enfrentou as mais severas provações na vida. Foi apedrejado, espancado, condenado injustamente e encarcerado. Mesmo assim, escreveu aos cristãos de Roma que estavam enfrentando momentos difíceis. Ele mesmo disse: "E o Deus da esperança encha vocês de toda alegria e paz na fé que vocês têm, para que sejam ricos de esperança no poder do Espírito Santo." O Senhor é um Deus de esperança.
Quando nos apropriamos de sua preocupação amorosa por nós em todas as circunstâncias da vida, nosso coração se enche de alegria e paz, transbordando de esperança. Na verdade, vivemos em um mundo ferido. Doenças, sofrimento e enfermidades afligem tanto os justos quanto os injustos. Mas há uma diferença. Aqueles que depositam a sua fé em Deus são cheios de esperança. Nossa esperança está firmemente ancorada em um Deus que nunca nos desaponta. Está enraizada naquele que está conosco em nossas provações e dificuldades. Olha só esse texto que está na página 12 do livro. Que hoje o seu coração se encha de esperança. Jesus voltará em breve. Então os sofrimentos, desafios, as dificuldades da vida acabarão e viveremos com Ele para sempre. Que maravilhoso nos apegarmos a essa esperança que vai além da crise. Deseja você conhecer mais sobre essa esperança eficaz? Se você ainda não ganhou este livro, entre em contato agora mesmo através do número WhatsApp ou QR Code e entraremos em contato com você o mais breve possível para fazer essa excelente literatura chegar até você. Gostaria de convidar você a orar. Vamos orar? Senhor querido Deus, amado Pai, nós agradecemos porque em meio a tantos desafios e também a tantas desigualdades, pessoas que estão sofrendo, o Senhor ainda assim nos dá a oportunidade de ter esperança além da crise. Abençoe essa pessoa que está nos ouvindo e até mesmo essa pessoa que recebeu o link ou recebeu essa mensagem em seu celular, por e-mail. Que o Senhor possa dar para ela um excelente dia e que essa esperança que um dia o Senhor nos prometeu possa inundar o nosso coração. Nós agradecemos por tudo. Em nome de Jesus, amém.